Esta sessão da apresentação pretende dar a conhecer aquilo que é uma plataforma de defesa das freguesias de Sintra e, para tal, eu passaria a palavra ao António Luís Lopes, que vos vai fazer um enquadramento daquilo que são os objetivos desta plataforma e deste movimento de cidadãos em Sintra. Não serei muito longo, até porque não, para não vos maçar, e por outro lado, porque penso que todos os que estão presentes sabem qual é o essencial da criação desta plataforma e o que é que visa a criação desta plataforma. Basicamente, estamos a falar da defesa do nosso concelho, e na defesa do nosso concelho, no sentido em que a situação que nós temos em Sintra, em termos de freguesias, não merece a aplicação de uma lei que realmente é iníqua e que realmente não vai ao encontro das necessidades das nossas populações. Portanto, o que está na base deste movimento é a assunção de que a proposta de lei que é apresentada, e como já foi dito em diversos contextos, não pode ser aplicada de forma universal a todo o território do português. Isto é, nós temos uma proposta de lei que, desde Sintra até Freixo de Espada à Sintra, por assim dizer, aplica a mesma forma e aplica o mesmo figurino, ignorando as populações, e isso é básico para nós. As populações têm de ser envolvidas e não estão a ser envolvidas neste processo, ignorando o contexto histórico, ignorando o contexto cultural, ignorando o contexto económico dos diversos concelhos e das freguesias que os compõem. Ainda por cima, no caso de Sintra, nós temos uma situação que não nos envergonha, antes pelo contrário, e que até cumpre, em alguns casos até excede, aquilo que a própria proposta de lei pretende aplicar ao resto do país. É importante que os cidadãos realmente nestes momentos consigam fazer expressar o seu descontentamento e fazer ouvir a sua voz. As freguesias são o órgão mais próximo das populações, são aquele órgão que, no fundo, emana da vontade direta das populações, ou mais diretamente da sua vontade. É por isso que a sua defesa e a defesa dos serviços que prestam também a essas populações é importante. Porque, além da questão da reorganização do território, que está implícita nesta proposta de lei, nós temos também um contexto que nos dizem que é para poupar. Penso que todos os presentes já fizeram as contas, ou pelo menos já se aperceberam, não haverá poupança nenhuma com a aplicação desta proposta de lei. Antes, pelo contrário, não são as juntas de freguesia deste país as gastadoras, nem os chovedores de recursos que se pretendem insinuar. É óbvio que, a um nível concelhio e, por vezes, até ao nível também de algumas juntas de freguesia, é possível haver sinergias, é possível haver alguns ganhos de recursos com uma colaboração em determinados âmbitos. Mas não é extinguindo, não é fundindo a todo o custo. No caso de Sintra, isso, aliás, como eu tive a oportunidade de dizer na Assembleia Municipal, aplicando esta lei, iríamos criar até algumas monstruosidades do ponto de vista geográfico e do ponto de vista da própria população. Portanto, não é desse ponto de vista que isto será uma mais-valia para os habitantes do nosso concelho, e é isso, basicamente, que nos move. Demonstrar que a aplicação desta lei, a Sintra, é um prejuízo para as populações, representa e, sobretudo, é um absurdo em termos daquilo que está proposto. E é bom recordar, nesta fase, que a proposta de lei define, em termos de percentagem, o número de freguesias a serem extintas, consoante o seu caráter urbano ou não urbano, mas não refere quais são as freguesias a ser extintas. E até nisto nos parece que é uma atitude pouco corajosa por parte do Governo. O Governo decide qual é a percentagem das freguesias a ser extinta, mas depois empurra para as autarquias a responsabilidade de escolher quais são as freguesias. Alguém que queira tomar uma medida corajosa de organização do território devia decidir quais são as freguesias, ou devia propor à Assembleia da República, porque isto é uma competência da Assembleia da República, devia propor quais são as freguesias a ser extintas. E isso não acontece. Com o falso argumento de que serve para envolver as populações, com o falso argumento de que serve para os autarcas pronunciarem, aquilo que o Governo faz é dizer: vocês têm que extinguir 55% das freguesias urbanas e agora escolham quais são. A responsabilidade é alijada, é atirada para cima dos autarcas das Assembleias Municipais e dos Presidentes de Junta, porque todos eles têm assento na Assembleia Municipal, e dizem a um Presidente de Junta: olha, você agora vai decidir sobre a extinção da sua freguesia, querendo gerar, como é evidente, uma confusão, porque não há Presidente de Junta nenhuma, pelo menos não conheço nenhum,
que esteja de acordo com a extinção da sua freguesia. E a vasta maioria daqueles com quem tenho falado não está sequer de acordo com a extinção de nenhuma freguesia no Conselho de Sintra. E podíamos estar aqui também a falar de outra circunstância, que é porque é que estamos a falar de extinção de freguesias e não estamos a falar de criação de freguesias. O Conselho de Sintra tem aquela que normalmente é considerada a maior freguesia da Europa, seguramente a maior freguesia de Portugal, que é Algueirão Mem Martins, com cerca de 80 mil habitantes, e em ponto algum da proposta de lei se fala na divisão desta freguesia. E temos aqui no Conselho excelentes casos de sucesso de freguesias que foram divididas, lembro-me da cidade de Queluz e da cidade da Gualva de Cacém, e que têm para as populações grandes vantagens e grandes benefícios. Neste sentido, a plataforma defende a suspensão imediata do processo de extinção de freguesias e a discussão com autarcas, com populações, daquilo que devem ser as soluções para cada um dos concelhos, sem propostas à cabeça que não levem em linha de conta aquilo que são as vontades das populações, que esteja tudo em aberto e que se possa fazer uma discussão franca e ampla sobre este assunto. Neste momento, a maior parte das pessoas nem se apercebeu que está em cima da mesa uma proposta com este teor e, portanto, vamos falar com as pessoas. No dia 14 de abril vamos ter uma ação em todas as freguesias do concelho, nas 20 freguesias em simultâneo vamos proceder à recolha de assinaturas e durante o mês de maio seguramente que iremos entregar na Assembleia da República o abaixo-assinado com as assinaturas que forem recolhidas. Mas pensamos que o que é importante neste momento é o esclarecimento, é levar às pessoas quais são as consequências desta proposta de lei, caso seja aprovada, e não propriamente se são recolhidas 20 mil assinaturas ou 15 mil. Não é isso que pensamos que está em causa.